Olá pessoal, hoje nós estamos mais em outro lugar turístico aqui na cidade de Manaus. Aqui atrás estou aqui no Mercado Municipal Adolfo Lisboa, aqui bem no centro de Manaus. Olha esta frente que você observa aí, o nosso mercado, uma área bem movimentada. E eu quero convidar você que está em Manaus, que vai passar por Manaus, não deixe de conhecer aqui, ó, o Mercado Municipal Adolfo Lisboa. Vem comigo conhecer dentro o que nós temos lá, artesanato, muita cultura local. Vem a gente conhecer, você que está acompanhando o programa Safari Amazônico, vem conhecer o nosso mercado Adolfo Lisboa. Gente, já estou aqui na parte interna do mercado, onde você pode observar aqui comigo esse corredor principal. Nós já temos aqui os artesanatos locais. Então, você que nos assiste aí e vem para Manaus, você que tem pensando em férias e vem para Manaus, não deixe de visitar aqui o mercado Adolfo Lisboa. Aqui nós temos as áreas dos artesanatos, como podem ver aqui. É bastante forte o artesanato local. E aqui você pode, além de ver o artesanato, pode ver muita coisa bacana, plantas medicinais, como eu estou passando com você aqui. Vem para Manaus conhecer a nossa cidade, aqui bem no coração da Floresta Amazônica, e esse mercado Adolfo Lisboa. Veja algumas imagens aí. Passar aqui então. Aí você observa dentro do mercado o giro dos artesanatos que nós temos no mercado do Lisboa, de várias variedades. Se você colocar até o simples imã de geladeira, você encontra no mercado. E aí, as garrafadas, muito famosas aqui em nossa região. Camisas, cestarias, é o mercado do Lisboa. Uma parada obrigatória para o visitante que está em Manaus. Não deixe de passar também na feira de peixes, o Arapai Magigas, é o pirarucu. Durante a visita, parada para o almoço, é fundamental. Fitoterápicos, mercado da Adolfo Lisboa em Manaus. Bom, gente, esse aí foi o tour pelo Mercado Municipal Adolfo Lisboa, para você ter uma ideia do que encontrar aqui em Manaus. Interessante que nós entramos pela outra frente, que é ficar na Rua dos Barés, que faz de frente à cidade. E esta parte aqui atrás é a parte mais antiga, inaugurada em 1882. Toda em ferro fundido, estilo Art Nouveau, estilo francês. Que logo aqui à minha frente nós temos o Rio Negro. Então, são duas frentes, temos o mercado, gente. Bem-vindo a Manaus. Volto com vocês aí no estúdio.